It is known that the world fell, and that most people in it died. The dead will not suffer the hardships of the terrible world which remains. Those born into this hell have no remembrance of anything else. Those who survived, those are the truly broken, for they know what was before. Olá pessoal, bem-vindos ao Mad Max, o primeiro episódio deste jogo épico. Vocês já sabem, eu ia trazer este jogo e cá estou eu. Eu queria só ver se eu consigo meter isto em português e vamos já para cima deles, Zé. Game, deixa ver. Controller. Key mapping, não está nada. Navigate. Select back. Audio, gamma, graphics. Ah, está ali em cima. Subtitles yes, tutorials yes. Acho que não há em português. Não há em português. Também quem quer saber de português. Era bom, não é? Era bom. Bom, pessoal, vamos então a isso. New game. Autosave. Ok. Let's go. Vamos a isso, pessoal. Preparem-se para este... Uou, what the fuck? Já começa já a ação? Começa já a ação? Ui, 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 o que isto promete, Zé? Ui, estão-me a perseguir, parece-me a mim, exatamente. Estão-me a perseguir estes cães. Mas já foste, incha. Não sou que estou a jogar, mas pronto. He was one such man, one who had lost all, over and over, and to this he had lost his sanity. His was a never-ending journey away from the phantoms of his past. He believed he could silence the cacophony in his mind and find peace beyond a place he called the Plains of Silence. He now had the vehicle, the weapons, the provisions and the fortitude. He only needed the fuel. And here, there was but one place to go for fuel. Isto é guerra pelo... Ui, ui, que eu já fui agora. Agora é que já foste, agora é que não é posse. Sou eu, penso eu. Skip. Não, não quis skip, meu. Sério? É tu skip, porque é que eu fiz skip? Não queria fazer skip. Mas pronto. Pessoal, bem-vindos a este grande jogo. Espero que isto seja uma grande série aqui no canal. Prometo. Espero que o online seja brutal. Brutal, brutal. Porque pelo que eu estou a ver agora e pelo que eu vi dos gráficos e dos trailers, está muito bom. O jogo está, promete, lá está. Não quer dizer que o jogo estará muito ou não... Parece um filme autêntico, seja. And war was coming because he had created a mortal enemy. Parece-me que o cão vai ficar amigo dele, não é? Este, nós, supostamente este devemos ser nós, penso eu. Ui, somos nós, exato. Nice. Nice. Precisamos de água, esperem lá, já agora venho aqui. Settings. Settings não. Story, tutorials não. Settings, settings. Game, yes. Controller, yes. Mouse sensitivity. Ai.
Vou meter isto um bocadinho mais fraco. Accept changes é. Back, back. Epá, está um bocado. Está um bocado lento mais agora. Ok, sim, está melhor. Bora. Vamos a isso. Tem que arranjar a água, encontrar água. Use water source to refill the canteen, ok? Hold head to refill the canteen. E se eu jogasse isto com o meu comando da Xbox? Também se calhar era bom, não era, pessoal? O que é que vocês têm da ideia? Ora, exatamente. Bora lá. Hold to drink. Vamos a isso. É muito melhor assim, né? Bora lá. The dog has led me right so far. Gotta find it. Oh shit, what the fuck? Ok, isto é para dar uma cambalhota. O que é para correr? Olha, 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 olha! Porrada já neste gajo! Ah não! It's you? Então mas o gajo conhece-me! Start a blaze by godly plug ignite. Revolution about revolution rejoice. Please, don't kill. Chum bucket. Please. Hey. Why shouldn't I? Because I know you. Yeah. Eu conheço. You in the long lookers. He left you for the blowflies, and they snatched your ride, and now you'll be looking to snatch it back. That's what the prophecy says. You're the driver. That's right. Ah, os gajos conhecem. I'm your man. Yeah. Yes, I am. Do you have a vehicle that can take you to your car? I do say. That's right. She's not running now. Sorry for that. I came here for the part. You see, I'm a black finger. I can make it work again. And I think you do too. It's gonna need an overhaul. Don't go stray. No, I won't. I know you'll find me and dismantle me. I know. Pois é, pessoal, isto está em inglês. Vou ver se consigo meter isto em português. Que, pronto, é sempre melhor, até para mim, mesmo que o pessoal perceba. Speak to the Chunshan Room, bora lá. Outra vez falar com este gajo. Dog's bleeding out. I can fix it, but I do my best work in my sanctum. Push the car. I need wire to fix my buggy. Then I can show you where they took the black on black. Where do I find wire? Up that path! But before you go, grab some grit, Saint! You must be running on fumes! Não sei se este gajo me irá ajudar ou não, não é? Isto aqui é para apanhar eat food, para apanhar. Isto é um bocado de sobrevivência também, não é? Mad Max é para isso. Eat food to quickly restore health. Ok. Eat food to quickly restore health, então. Ok. Sprint, bora. Bora correr. Ai, corre, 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 corre. Elecas. Ui, ui, ui. Loot bodies from scrap and ammo. Nice, gosto disto. Para sacar tudo o que eles têm. Portanto, isto aqui já me parece que. It can be used for climbing. Os objetivos all to climb, portanto isto aqui para já tem sido bastante fácil. Parece-me que, olha lá, vai haver aqui porrada? Vamos aqui porradita, assim para cima deles, bora lá. Ok, então left mais B. Ah, foste. Eu calculei que isto fosse para disparar, certo? E disparei mesmo, nice. Agora grab it, não tem nada. Não tem nada. Lá lá. Portanto, este é para armar a arma, né? Ok, isto é para. Ok. Não tenho mais balas, exato. E ele está-me a ameaçar. Find the wire for Chumby Buggy.
Como é que eu vou dar cabo destes gajos? Ok, isto agora vai ser difícil, portanto, X to strike an enemy and Y to parry against an enemy attack. Retaliate with X after parry to execute the powerful counter. Continues with the after strike counter to perform a chain strikes. Portanto, basicamente é o X e o Y. Vamos então ver se eu consigo fazer alguma coisa aqui. Toma. Bora, este. Toma. Já foste. Aí, opa, o gráfico disto está brutal, meu. Charge up a strike into a powerful health. Heavy strike. Charge up. Ah, ok. Ah, nice. Heavy strike cold. Let's go. Toma. Ui. Toma. Pimba. Epá, o que é que eu fiz agora? Não foi de propósito, mas... Ah, ok. Carrei aqui. Era bom que estes gajos dêem para fazer loot, meu. Epá, o gráfico disto está brutal, Zé. Esqueçam isso. Esqueçam, pá, porque isto está brutalíssimo. Isto penso que é collect. A nível de comandos, está muito fácil dos comandos. Então, mas é, supostamente aqui é gasolina. Location info. Use your location info. To quickly check the number of optional items at this location. A sério? Scrap 1 de 2, ok. Ah, carrego para dentro e ele diz mais ou menos o que é que eu tenho, é isso? Oi, o que é que se passa aqui? Vamos aqui dar aqui mais uma volta. Para ver se há aqui mais alguma coisa. Está aqui, olha aqui em cima. Como é que eu subia? Não há. Por que é que isto não dá para subir? Como é que eu subi, Zez? Ah, é aqui. Ok. Ok. Location 100% loot. Isto é bom. Isto é bom, por acaso ajuda-nos. Não estamos aqui a perder tempo, não é? Diz logo o que é que... Hold. Diz logo a localização onde nós estamos. Se já, já apanhámos tudo ou não. Agora tem que voltar. Should be enough. Bora, agora tem que voltar para lá. Calculo eu, não é? Então tem que ir por aqui. Também dá para ir por aqui. Isto tem mapa? Tem alguma coisa, não? Tem mapa, pois. Ia com caraças. Ia com caraças, Zé. Estão a ver bem isto? Olha o tamanho deste mapa. Sério? Isto vai ser um jogaço, Zé. Isto vai ser um jogaço. Vamos a isso. Vamos seguir sempre em frente por aqui. Gráfica está brutal. Return to Wire Jump. Mas eu estou aí pelo sítio certo agora. Não é este, engano. Não estou aí para o sítio certo, não. Tenho que voltar para trás, né? Já, o gajo está ali em verde, bora. Bora nisso... Não há nada. Lá está. Aquilo é fixe porque... Diz-nos logo, imediatamente, Zés, se temos mais alguma coisa que possamos ver nesta localização ou não. Pá... Eu não me canso de dizer isto. Este gráfico está brutal, meu. O gajo a andar, a areia a saltar... Esqueçam isso. Quem é aquele gajo ali em cima? Ah, é ele. You are not ready? What the fuck? Está a fugir de mim, filha da mãe? Yeah, aquele gajo é um gajo diferente. O que é que o gajo queria de mim, meu? I heard the bloody sounds of a smackdown. You're not. Praise be. Por acaso o modelo de luta está brutal. Adorei mesmo. Está fácil, não está complicado como. Bora, vamos a isso. Anda, bora. Não está complicado como. Eu estou a tentar seguir. As pegadas na areia, fogo, o jogo está... Esqueçam. Graficamente está... Nunca visto. E para quem viu o filme, Zé, eu aconselho-vos vivamente a verem o filme. Eu vi o filme 3 vezes, acreditem. Eu vi o filme 3 vezes.
Ah não, tem que meter o cão lá atrás, né? Deve ser, já. Easy, dog. Ok. Eu vou lá à frente, espero eu, não? E, portanto, o old vehicle. Nice. Ui, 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 ui. Acelerate, travar. Steer. Ah, ok. É como nos carros normais. Bora lá, isso. Aí é bem, esqueçam. Ui, ui, ui. Ui. Ui, ui, ui. Não veja isto, Tommy. Fora, hein, sério. Ai, é, os gráficos, meu Tom. Esquece. Oi, oi, oi. Eu não sei se o carro perde gasolina. Estou a ver que tem ali, claro. Tinha que ter, não é? Ok. Ok, já chegamos aqui. Vamos travar aqui uma beca. We can see the camp from up there without risk of detection. Follow the checkpoint. Huh? Follow the jump to lockout. Bora. Anda, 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 anda. Over here. Over. Come on. Estou a ver, pá. Anda mais rápido, meu amigo. Anda mais rápido. Olha bem. Watch us. Aim for the house. Yes, look. E portanto, basicamente o que aconteceu? Eles roubaram-me o carro, não é? E eu estou a tentar recuperar, olha o meu carro ali. E eu estou a tentar recuperar o carro que eles me roubaram. Portanto, foi aquela cena inicial que a gente viu. I can build you a car, bring into creation one that's faster and tougher than the black on black ever was. Ih, os gajos estão a destruir o carro todo, não, sério? How tough, how fast? Very. Faster than fear. Tougher than an iguana's gonads. Elecas. Eu vou fazer a tradução, portanto o gajo está a pedir, está a dizer, epá, não vale a pena ir buscar o teu carro. Eu consigo construir-te um carro. O carro que tu queres. Mas eu agora estou a perceber que eu vou ter que ir buscar as peças para o carro, não é? Completista. Nice, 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 nice. My car lost reduced to scrap. I need the new wheels. Portanto, tenho que ir buscar novas rodas. E vou precisar delas rapidamente, meu. Ok, ok. É isto, pessoal. Vamos então continuar. Binoculars, assim saco os binóculos, nice. Ok, move camera. Ok, a cena que ele está. Ok, tem que ir ali àqueles contentores. Ok. Ok, já estou a perceber. Tirar os binóculos. Bora então entrar no carro. Ok, amarelo é para entrar rapidamente, acelerar já nisso, bora. Chubby, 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 bum, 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 bum. Oi, oi, oi. What is this place? You are in the outer graves. Aí é espetáculo, estes bugs tão brutais. Tentar saltar por aqui pelo meio em vez de ir pela coisa. Lindsay, Lindsay. It doesn't get any lower than this. Ui. Pumba. Não parta já o carro todo, Tommy. Bora lá sair. A sério. A sério, já fiquei preso. A sério. A sério, Toby? Oh my god. Não me digas que eu fui ficar aqui preso, és? Sério? Oi, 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 oi. Como é que dá para saltar, né? Ah, ok. Ah, é aqui para saltar, ok. Deixa lá ver o que é que eu tenho aqui para aqui fazer. Ah, está ali. Para aqui. Como é que era a arma? Ah, é a arma. A arma era esta. Yeah. Ui, brutal! Zé ganda garagem! Motores pendurados e o caraças. Uf. Já estou a ver como é que isto vai correr, Zé. Já estou a rever como é que isto vai correr. Ok. Ok, bora aí. Old start mission. Come,
Bem, vamos começar já aqui uma missão rapidamente. Vamos a isso, pessoal. A primeira missão Mad Max. Hallucination become truth. The angel made steel. By the fire that moves the piston, by the tranny on all high, by the cam and the U-joint blessed be. Aí é bem espetáculo. The magnum opus. There she is. Vocês repararam que os pneus não têm ar? Já repararam que aquilo não é ar? It's just a mess of parts. No, no, no. She's knowledge from the numinous. Inspired, she wills herself upon this world. Look, see. Isto é o plano do carro. Muito bem, estou a perceber. Ok, ok. O gajo percebe desta cena, pá. Este gajo vai me ser muito útil. Bulletproof and torture tested, statically upgraded with chum bucket overdrive, coils, springs, shocks, and links too. Brutal, brutal. We will get there. Yes. First, we have to get her beautiful body. Show me where it is. Yes. Come. No time like the present. Come on, Saint. Let's go. Bora à primeira missão, pessoal. Já sabem, deixem nos comentários se estão a curtir a série, se querem ver a série. Zés, acho que vai ser uma série épica. Espero não me vir a desiludir com o jogo. Até agora está sido espetacular. A forma como o jogo é introduzido. Já estamos a ficar sem... Pode menos. Eu tenho que ir para onde? Será que é para ali? É. Useful item search scrap. Ok. Eu acho que é aqui que nós temos que ir, não é? Bora. Já fiz isso tudo, meu friend. Já fiz isso tudo. Olha. Ui, lindo. Não é para aqui que eu tenho que ir, pois não. Drive to the graveyard. Ok. Eu meti ali aquilo, mas pensava que era para ali, mas não. Tenho que ir primeiro ao graveyard, não sei fazer o quê. Vai ser o graveyard de carros, não é? Vamos fazer aqui um corta-mato. Isto aqui, nós temos aqui um quadro todo o terreno, é para alguma coisa, não é, pessoal? O que é que vocês dizem de ideia? Sempre a bombar, sempre a dar gás, meu. Sempre a dar gás. Bora lá. Bora. Salta. Olé. Fuel low, pronto. Aí, a sério. Yeah. Como é que um gajo arranja... Yeah, gasolina. Se eu fico sem gasolina, vou a pé? To operate the fuel gauge shows the current level of... Olha. Out of fuel. Já não tenho mais fuel. She's out of gas. Refuel the Magnus Opus. A sério, mas... Ah, mas isto aqui é porrada, a sério? Toma! Vamos aqui. Ixi, que soco, Zé! Pumba! Toma! All to collect. Bora, all to collect. Siga. Two scraps. Bora. Se calhar os gajos também têm alguma coisa. Não tem nada. Os gajos estão pobres. Ele estava pobre. E o outro? O que é que foi do outro? Ok, eu vou ver agora aqui. Olha, gasolina. Hold to drop. Ignite. Throw. Ok. Boa. Throw. Ok, esta é para mandar. Pick up the fuel can. Como é que eu meti isto aqui? Ignite, será ignite? Ah não! Olha que vai explodir, oh my god! Sério? Sério, Tom? Oh my god! Como é que eu meti isto no carro? Hold to pick fuel, ok, já está. Ignite, hold, throw. Mas devia ter aqui. Refuel the Magnus Opus. Ah, é cá atrás. Ok. Refuel. É o X. Ah. Enganei. Refuel. Let's go.
Portanto, apanhamos, fazemos refuel. Ok, e assim sabemos quanto é que está o carro. Vai ficar com o depósito cheio ou quase? Cheio. Nice. Podemos dar umas voltinhas porreiras e buscar mais material para construir a nossa bomba. Ok, mas aqui era para ver 5, portanto, scrap. Carregando no botão para baixo nós conseguimos ver o que é que ainda não podemos, portanto, encontrar aqui nesta lixeira. Ou melhor, neste, sei lá o que é que isto é, nesta mini base, sei lá. Olha, aqui está. Hold, lá está. 5, 2 scraps, viram? Vamos aqui apanhar também isto. Ok, location 100% de luta. Isto é excelente, que escusamos aqui de andar aqui às voltas, a perder mais tempo, achei chouriçada. Não dá para levar aquilo no carro, não? Então bora. E agora onde é que eu tenho que ir? Store the full cannon Magnus Opus. Ah, ok, nice. Então significa que dá para... Nice, significa que dá para... Bora, pega nisso. Pega nisso. E dá para meter aqui, throw, start. Ok, ok, perfeito. Perfeito, perfeito, bora. Então, já estava a fazer old, bora. Siga. Vou tentar ir por estrada, pessoal, porque... Ao fazer corta-matos, mas eu não sei se fazer corta-matos gastamos mais gasolina por estar a puxar pelo carro ou não, mas vamos ver. Bora aí. Aí é bem, está brutal. Olhem para esta gráfica. Uf, esqueceu isso. Eu lembro de um jogo que tinha uma gráfica parecida, que era o Rage. Que era feito pelos mesmos criadores do Doom e do Quake. Alecas, sério? Saving. Ramming restricted. A sério? O que é que eu posso fazer aqui? Weak gates such as this can be destroyed by detonating a full can near the base. Ah! Então, vou sair daqui, já sei qual é que é a coisa. Sai o amarelo, bora. Vou buscar aqui hold the full can, let's go. E vamos... Anda, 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 anda. E vamos meter a full can ali. Ah, pois é. Ignite. Throw. Haha. Bumba, bora. Let's go. Bora. Acelera com isso. Tenho que buscar. Tenho que construir um grande carrão. Vou construir um grande carrão, pá. Ui. Isto da parte do RPG é brutal, meu. Porque as coisas não aparecem feitas, não é? Somos nós que construímos. Eu tenho... Deixa eu ver se dá para ir por aqui. Pois, eles não gostam de estranhos, já vi que não gostam. Aquilo ali parecia-me ser uma mina. Aquilo também, cuidar. Oi, que ia morrendo agora, a sério. Mais traps? Passa lá das traps, Tommy, bora lá. São minas que explodem e dão descabo do carro! Olha! Passa já! Não demora mais tempo. Porra, isto aqui é um grande um sítio e nunca mais acaba. Isto é um labirinto, meu. E agora, em pé, esta gráfica está mesmo. Find a car body. Portanto, eu tenho agora que encontrar um car body, portanto, um carro. Eu não vou parar. Esqueçam-me, eu não vou parar. Sempre a andar, bora. Sempre a andar. Find a car body. Ok. Acho que aqui conseguimos arranjar um car body. É o quê? É a estrutura de um carro, basicamente. Ok. Eu depois vou ver se consigo meter isto em português, pessoal, que é para vocês também. E um volante. E aquele carro está prestes para cair para cima de alguém. Primeira coisa que eu chego aos objetivos e faço, carrego no botão para baixo para ver o que é que nós temos de sacar. Daqui conseguimos sacar 3 coisas. Portanto, vamos lá ver o que é que há já aqui ao pé. Ah não, está ali. O que é que tenho de fazer ali? Tenho que subir até ali, não é? Como é que eu vou subir até lá acima?
Parece-me ser ali uma cena interessante, mas não consigo ir para ali. Ok. Reach the car body, ok. Vamos ver como é que eu consigo, se consigo ir lá para cima. Ok, pessoal, estamos de volta. Eu fiz loading outra vez esta situação porque eu não estava a ver bem onde é que ele tinha olhado. Ele olhou para aqui. Portanto, deve ser para esta direção. Deixa lá ver. Ele olhou para aqui no final. Olha ali um gajo! Uou! Anda aqui. Olha, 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 olha! Anda aqui alguém, Zés. Anda aqui alguém. Anda aqui alguém. Cuidado com estes gajos. Olha aqui mais umas cenas para nós apanharmos. Let's go. Maybe I could zip down this. E agora? Hold to your zip. Sério? Ia brutal. Nice, bora aí. Olha o gajo ali, meu. O que é aquela merda, meu? Ok, uma lanterna. Já temos uma lanterna. Já não é mau. Agora como é que se usa a lanterna? Ok. Ligar e desligar. Boa. Vamos deixá-la ligar. Olha o gajo ali. Com os olhos vermelhos, é sério? Mas isto é Aliens ou é Mad Max? Não estou a perceber a cena. Há aqui mais alguma coisa para um gajo procurar? Deixa eu ver. Não. Vamos. Olha aqui. O que é isto? Ah, nice. Encher a nossa água. Boa. Boa, que já não tínhamos o cantil vazio. Bora lá. Bora aí. Oi, oi. E parece-me que... Exatamente. Mais um... Bora aqui, temos mais peças. Bora lá. Saca-me isso, maluco. Bora. Temos aqui mais umas peças. Acho que serão três, não era? Ok. 100% looted, nice. Não precisamos procurar mais. Ele é... Que é isto? Ah, posso subir o carro? Ah, isto é tipo... Irmos ali ao stand, está bem. Então vamos lá ver qual é que é o carro que nós queremos. É lá, dead break. Mas não tem aqui nada de select back show. Show, show, show. Não me parece, muito robusto, se calhar. Isto tem a ver com robustez, se calhar, mas eles não dizem nada aqui, não tem nenhum tipo de características. Eu gostei deste, sinceramente. Ou então este, que é mais parecido com aquele que eu tinha. Vamos para este. Não, não. Vamos para este. Bora. Do you want Wild Hunt as your magnum opus? Yeah, baby. Yeah, baby. É um intermédio, portanto, digamos assim, que é, penso eu, a nível de estrutura, parece-me ser uma estrutura assim intermédia. Rápido e potente. Os outros pareciam muito pesadões. Olha, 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 olha. What? Que é isto? Right to elevate attacks that are too powerful to parry. Press A to continue. What the fuck? Right button to evade attacks. Oh shit, como é que eu sei? Toma! Toma! Olha uma faca, uma faca, uma faca! Apanha a faca! Como é que eu apanho a faca? Apanha a faca! Nice! Ai, não! Right back! Oh, shit! Mas eu posso fugir daqui ou não? Vou ter que lutar com os gajos todos. Sério que vou ter que lutar com os gajos todos? Ia bem! Eu posso fugir daqui ou não? Não, não posso fugir daqui. Estou lixado. Corre daí. Eu vou ter que despachar estes gajos todos, não é? Então vai ser um por um, não é?
Acho que vou morrer aqui, Zens. Vou morrer aqui. Shit. Como é que eu morri ali, pessoal? Pois é, pessoal, fica por aqui para já o primeiro episódio do grande Mad Max. E espero que gostem. Digam nos comentários, curti, não curti, fixe, não fixe, o que vocês quiserem, pessoal. É sempre isso. Não se esqueçam de dar o like se estão a curtir da série. E já sabem, um grande abraço para vocês e fiquem bem.